I have this gift for you. I am a poor people, but I have this gift for you. It's a little pig. Compra lá, compra lá, compra lá. Oi, give a friend a gift for Charlize. Just a gift. Charlize, I have a gift for her. Just a gift, my friend. I'm not dangerous. Could I give just a gift for her? Oh, I will not. It's a present, very important. Yeah. Tá difícil de... No, what you're doing? Please, don't do this. I have said two times. Right. Are you waiting for George Clooney? Of course. What are you gonna do when you watch George Clooney side by side? I'm saying jump. I'm Brad Pitt, I'm coming. Brad Pitt. Oh, I think he is gonna listen. One, two, three, Brad Pitt. Olha aí todas essas pessoas com as suas escadinhas aqui, todas apostas, esperando para poder subir nelas e gritar por George Clooney e Brad Pitt. Se fosse no Brasil, você pode ter certeza, já tinha um cara alugando escada para você. You like Charlize Theron? Yes, she's beautiful. I think she's beautiful too, but I think you are most beautiful. Oh, thank you very much. I'm gonna give you a beso now. Oh, well, another. Now on the lips. No. No? Can you come here just a second? Thank you. Thank you very much. No. You're not giving me your place? Oh, absolutely not. I've been here for 2 hours. I don't think so. Yeah, but now it's mine. Pois é, daqui a pouco começa o tapete vermelho com George Clooney e Brad Pitt. E a gente estava aqui pensando o que, que dá pro Brad Pitt. Já sei. Uma cartinha dizendo que eu amo a mulher dele. Bom, vai dar trabalho. Vou começar a produzir agora. Vamos lá. Vou escrever I love you e vou escrever o nome de todos os meus amigos que querem ficar com a mulher dele. Vamos lá. Pois é, meus amigos, começou o tapete vermelho, até coloquei a minha gravata borboletinha, típica de um evento desta classe, e agora estamos vendo a chegada dos artistas. Aqui entram os coadjuvantes, os grandes a gente não sabe. Se tudo der certo, eles entram aqui também. Hi, you want Brad Pitt and George Clooney photos here? I want the real. You want the real? Yeah. Brad Pitt picture. You like 2 euros? For my daughter. You have to pay 2 euros. One, two, two. I don't have two. One. Sorry. Okay, that's the way. Thank you very much. Tomar uma cerveja com isso daqui, uma bem gelada. Hi, sir. Very strange this, but very beautiful too. Okay, but I don't speak English very well. A little bit only. Eu falei que você parece um visconde sabugoso. Espera, velho. Grati. Jennifer, do you have a boyfriend? Would you like to be in love with a Brazilian guy? Would I like to what? Me? No, why not? É, ela não quer saber de mim. Bye, Jennifer. See you later. Charlize Theron chegando agora. Mãe, eu disse pra você que um dia eu ia me apaixonar por uma mulher maravilhosa aqui na Itália. Aqui está ela, Charlize Theron. É a mulher que todo mundo gostaria de casar, levar para casa e fazer 7 filhos de uma vez. You remember me? Your Brazilian boyfriend. Charlize, I am a poor boy, but I have this little pig. My grandma gave to me, please. Charlize, take this, Charlize. Isso não fica assim. Quer dizer que não dá pra dar presente pra Charlize Theron? Vai dar pra falar com ninguém nesse tapete vermelho? Cara, vou fazer mais do que isso. Eu vou entrar no tapete vermelho, custe o que custar. Fica quieto aí, cara. Vamos lá, já. Missão diabólica, vou tentar entrar como se eu fosse um desses artistas aí, porque eu tô com gravatinha borboleta, vamos passar a fazer por eles aí, pra fingir que eu sou um deles, tá? Escondendo, vamos lá. Olha só, né, que eu tô numa fila de pessoas que tem um convite pra entrar. E só porque eu tô usando gravata borboleta, eu acho que eles vão achar que eu sou um convidado. Eu tenho certeza que pode dar merda, mas eu vou tentar. Afinal, o nome do programa é Custe o que Custar. Vamos lá. Grati, grati. Estou dentro, tô passando, entrando aqui com os companheiros. Sem que você está no red carpet, meu companheiro. As pessoas olham incrédulas. Estou no red carpet. Não posso crer. É absolutamente proibido um jornalista estar no red carpet. Eu posso ser preso. Proibido, cara. Eu preciso entregar pro Brad Pitt a lista dos meus amigos que querem comer a mulher dele. Olha ele lá. Vamos lá. For Angelina Jolie, it's a present for her. Could you please give to her? It's a present. Ok? Richard Gere tá ali também. Estamos no red carpet. Viva CQC. Tudo bem? I just will talk with him. Just a moment. Go. Just a moment. Ok. No, just a moment. Just to say hello to George Clooney. Hey! Hey, George!
Cara, eu não acredito. A gente conseguiu entrar no tapete vermelho com George Clooney e o Brad Pitt. E obviamente foi expulso pela polícia. Tô muito nervoso, meu. Mas, pô, que t... A gente conseguiu. Agora tá na hora de voltar pro Brasil, que eu já causei muito nessa Itália. Tchau. De Rafael Cortez no tapete vermelho, ele deveria mostrar essa tática para o Dunga. Ah, é isso. Verdade. Será que a gente pode ver de novo para ver como, mas qual foi o momento que ele conseguiu penetrar na defesa adversária italiana? Cara, será que a gente pode ver de novo? Dá para repensar esse trechinho? Vamos ver ele é um como o Rafael Cortez, né? Com sua tática de espião da Moca, conseguiu penetrar lá em Veneza. Cara, olha isso, vamos ver. Isso. Olha só, olha lá. Onde ele tá, velho? Ele, cara, é, eu só acredito porque meus olhos então, estão mas vendo. Exatamente. Aquele não, ele animal, foi... veja olha lá. Olha isso, olha essa cena. Ele foi tipo um Alexandre Frota, ele foi furando. É, é. Furando. É a imagem oficial do festival, olha lá. É o nosso pudim de giló do lado do Brad Pitt. Eu tudo isso pra entregar uma carta que as amigas... Olha isso. Olha lá. Eu podia só... Aumenta, passa um pouquinho pra frente e põe na imagem em que ele aparece depois disso, ele tá dando depoimento. Põe a imagenzinha um pouquinho pra frente. É incrível. É inacreditável. Cara, que louco. Fala, Rafinha, você está... Não, ele apareceu depois... Você estava querendo colocar o tempo para frente. Não é verdade, porque depois disso ele aparece sem a gravata, ou seja, ele foi abordado pelo Henry Sobel no caminho. Tá sem gravata. Agora é o seguinte, depois disso a nossa equipe foi por uma delegacia de polícia. Né? Então teve jeito mesmo. Nós tentamos acionar, claro, a delegacia brasileira, a embaixada brasileira lá, até para que o Rafael Cortez ficasse mais um tempo por lá. Vamos mas aqui, a justiça italiana é incompetente. Estão soltos e já de volta estão ao Brasil. E daqui a pouco ele vai voltar com mais coisas que ele andou aprontando lá na bela cidade de Veneza. E Rafael Cortez...